Vamos descobrir agora se eu tô ao vivo. Agora eu acho que eu tô ao vivo. Eu tô ao vivo, alguém me fala se eu tô ao vivo, velho. Eu abri a live antes. Era pra ter esperado um pouco pra abrir, mas eu meti o louco. Fala comigo, hello, hello pra todo mundo. E aí, gente, tranquilão? Como que vocês estão? Calma lá, deixa eu puxar pra cá a câmera. E aí, galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui do canal. Cá estamos lá novamente. Dessa vez, evento ao vivo. Nossa, Tuligo, eu tô animado demais, velho. O que que tá acontecendo? E aí, pessoal, tudo certo? Mano, o que acontece? Eu programei a live super cedo e eu vi que tinha gente desde as 11 da manhã que ficou o dia inteiro aqui no chat falando: Flex, abre a live! Flex, abre a live! Abre a live! Gente, meio que não sei o que decido o horário do evento ao vivo, tá? Não sei o que mando. A princípio estamos ao vivo. Eu acho que tá tudo certo. Flex, que horas o evento ao vivo vai acontecer? Agora são 7 horas. O evento ao vivo vai abrir os portões 7h30. Então, 7h30, os portões do evento ao vivo vão abrir. A gente vai entrar lá. E daí, às 8 horas, o show vai acontecer. Beleza? Hoje não estou sozinho, estou aqui na presença do jovem Tuniquete. E aí, rapaziada? Chega mais perto aqui, Tunicão. Fala aí pra galera aí. Tunicão, brabo. Tuniquete. E dessa vez, o que acontece? Eu tô nervoso. Por que eu tô nervoso? Porque, normalmente, os eventos Fortnite tendem a dar pau. Por que isso? Sempre dá pau, velho. Sempre dá algum problema. Deu pau contigo? Mano, os meus é 50% de chance de dar errado. Por quê? Em dia de evento ao vivo, o jogo é muito movimentado. Todo mundo quer ver os eventos ao vivo. Todo mundo quer participar de um evento ao vivo. E é muita gente jogando o jogo ao mesmo tempo. Então, tipo, eu sempre fico com um pouco de medo de acontecer, por acaso, do jogo dar pau e eu não conseguir entrar. Mas dessa vez vai dar certo, porque eu fiz uma solução absurda aqui. Que solução é essa, Flex? Vou mostrar pra vocês agora. Vamos torcer pra dar certo. Eu tenho aqui a minha conta. Ó, essa é a minha conta. E eu também tenho aqui a conta do Tunico. Mostra a tua conta ali. Ó, a conta dele do PS4. As duas contas estão na live, beleza? Então, se eu não conseguir entrar por algum motivo no evento, a do Tunico vai entrar. E se nenhum dos dois entrar, eu tenho mais um backup. Então é certeza garantida que hoje a gente vai assistir esse evento ao vivo. Beleza? Não, não, vai dar. Tipo, dessa vez é impossível dar problema, velho. É completamente impossível. Quero agradecer, temos 38 mil pessoas na live nesse momento. Deixa eu ver aqui se tá tudo certo. Ô, rapaziada, na moral, pô, bora divulgar a stream aí? Porque, tipo, esse evento vai ser absurdo, tá? Por que que eu falo que esse evento vai ser absurdo, Tuniquete? Porque a Epic Games implementou no jogo, lá na temporada passada, a Chaos Engine. E até então ninguém sabia pra que que isso servia. E diz a lenda que essa engine foi implementada especificamente para os eventos ao vivo, beleza? Então, tipo, o jogo não mudou nada. Tipo, sim, a Chaos Engine, a partida não mudou nada. Mas, teoricamente, essa engine vai fazer com que os eventos ao vivo sejam uma parada absurda. Seja uma parada de louco. Então, eu vou entrar rapidinho na partida, só pra mostrar pra vocês como que tá o palco. Porque os portões do evento ao vivo vão começar daqui 30 minutos. Então, pô, essa é a sua chance de pegar uma pipoquinha, pegar um copinho de água. Não esqueçam de beber e ficar preparado pro maior... Eu não vou, tipo, não vou falar que é o maior evento ao vivo, porque eu não sei. Tá? Eu não vou falar, nossa, esse vai ser o maior evento ao vivo. Eu imagino que por conta da Chaos Engine, né, eu também acho. Tipo, vai ser um dos melhores eventos ao vivo, porque o do Marshmello foi inacreditável. O show do Marshmello foi, tipo... Foi considerado um dos melhores eventos ao vivo. Não, eu acho que foi um dos melhores, Eu acho que o que mais marcou foi o evento ao vivo do Cubo Gigante, porque foi a primeira vez que rolou aquelas paradas de animação durante o evento, sabe? Que a gente começou a flutuar, foi a primeira vez que aconteceu. Eu achei isso muito doido, muito doido. E o show do Marshmello, tipo, foi absurdo também. Tu não tá mais ansioso que eu, não. Tu não tá mais ansioso que eu, Tuniquete. Eu tô tremendo, velho, É a primeira vez? Nossa, que honra, Tuniquete aqui comigo no primeiro evento dele. Beleza, então. E aí, pessoal, eu quero mandar um salve pra todo mundo que tá na live. E, ó, Monstro F, Pedro, Eliane, Lucas Gabriel, Eduardo Garcia, Jackson Oliveira, Naruto Uzumaki, Gustavo Almeida. Pessoal, muito obrigado por participar da live. Vocês são incríveis. Tamo juntasso. Muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo, é inacreditável ver que tem tanta gente reunida pra esse evento com a gente. Eu vou tirar a música rapidinho pra gente focar aqui no jogo. E aí, Gomes, tudo bem contigo, velho? Como que você tá? Ô, gente, me fala se a live tá tudo certo, por favor. Eu imagino que deve tá tudo certo, porque eu testei várias vezes. Mas como eu não tô acostumado a fazer live, normalmente eu só faço live em ocasiões especiais. Exige sempre alguma chance de alguma coisa não tá 100%, como por exemplo o áudio, sei lá. Então eu acho que tá tudo muito lindo e maravilhoso, então comenta aí pra eu saber. Beleza? Flex, que horas os portões do evento ao vivo vão abrir? Mano, eles vão abrir daqui 24 minutos. E todo mundo que logar no jogo vai receber de graça a Asa Delta que eu vou mostrar pra vocês agora.
Tu vai me perguntar, pô, Flex, como que tu já tem asa delta do evento ao vivo? Eu não sei. O jogo tá bugado. Tu também ganhou, Tunico? Tá bugado o jogo. Todo mundo que entrar em qualquer partida agora vai receber asa delta antes da hora, tá? Teoricamente, essa asa delta aqui, ó, só deveria aparecer quando tu entrasse na hora do show. Mas não sei por que eles já estão distribuindo, isso é legal. Eu acho que é da hora porque mais pessoas conseguem. Oi? É, não, é bom, mano. Mais pessoas vão conseguir receber aí. Mano, é muito massa essa asa delta, velho. Na moral, pô. Se tu joga Fortnite, entra no jogo e deixa teu jogo aberto, esperando o show começar. Mano, olha isso, Tunico. Tem muita gente, velho. Tunico, tem muita gente caindo comigo. O que que tá acontecendo? E tu tá vazio? Tá, a partida do Tunico, acho que só tem bot na tua partida. Porque essa conta é nível baixo. A minha não tem bot, porque eu sou nível alto. Então, mano, dá uma olhada a quantidade de gente caindo comigo. Mano, que bizarro. E o legal é que ninguém vai se matar, não. Ninguém vai se matar, porque ninguém tem arma. Se alguém pegar arma aqui... Ô, os caras estão se picaretando. Para com isso. Para com isso, para com isso. Sai, meu... Não, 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 não. Sai daqui, seu otário. Ô, mano, os caras são mó otário. Pra que fazer isso, velho? Deixa eu ficar tranquilão aqui na boa. Mano, os caras estão me perseguindo. O que que tá acontecendo? Olha aqui o cara me perseguindo, Tunico. Deu boa. Beleza, beleza. Sai daí. Sai, sai. Como que dança? Na setinha do lado. Mano, 55 mil pessoas na live. É muita gente. Mano, para bater 100 mil pessoas? Eu acho que dá, né, velho? 100 mil pessoas, eu acho que... Ai, ai, não, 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 não. Mano, sempre tem os caras que vêm avacalhar, né, pô? Sempre vem os caras que vêm avacalhar. Isso é inacreditável. Não, o evento ao vivo não começou ainda, gente. Vai começar daqui exatamente 20 minutos. Tá, o palco já tá aqui nesse momento. Eles estão dançando, Tricão. Caramba, que bizarro. Tá, deixa eu voltar pro lobby rapidão. Ó, essa tela de carregamento, se eu não me engano, a gente também ganha quando a gente entra no show. Sacaste do que eu saco? Mano, eu tô vendo que tá... Eu tô recebendo um monte de superchat. Pô, gente, muito, muito obrigado a todo mundo que tá doando. É, só pra avisar, toda essa grana eu vou dar pra alguma caridade, tá? Então, todo mundo que tá contribuindo, muito obrigado. Eu não sei pra quem eu vou dar ainda, eu decidi isso de última hora. Porque, normalmente, eu não deixo o superchat liberado. Mas, dessa vez, eu falei, pô, vamos deixar o superchat aberto. E eu vou escolher alguma instituição de caridade pra doar essa grana que eu tô recebendo. Fechado? Eu aviso vocês no Instagram qual que eu escolher. Beleza? Mano, a partida do Tunico, mano, ninguém caiu lá. Não, calma lá, aqui, ó, peraí. Pera, pera. Aqui, ó. Olha o do Tunico. Olha o do Tunico. Não tem ninguém na do Tunico, mano. Olha só, tem um ícone. Não, não é bot. Isso aí não é bot. Não é bot, não, mas não tô entendendo porque não tem. Tem um ícone. Todo mundo tá ali ainda. As skins mais raras do jogo da minha frente. O que que tá rolando? Na minha, mano, os caras. Eu acho que o pessoal tava vendo a live e o pessoal veio correndo pra me matar. Só pode. Mas essa live tem delayzinho ou não? Tá, tem um pouquinho, né? Sempre tem. E aí, Júlio, e aí, Arthur, e aí, Felipe, tudo bem? E aí, Cláudio, Amanda, Gabriel. Ô, mano, vamos fazer uma parada? Manda o nome, ó, eu vou pegar algumas pessoas pra adicionar aqui no jogo. Comenta o nick do Fortnite de vocês, tá? Mas olha só, tem que ser o nick da Epic Games. Não adianta mandar o nick do PlayStation, porque se eu adicionar não vai dar certo. Tem que ser o nick da Epic. Eu vou escolher algumas pessoas pra adicionar aqui. Fechado? Tô animado, Nicão, tô animado, velho. Também, parça. Mano, eu tô muito animado pra isso. Eu nem dormi direito hoje, pra ser honesto contigo. Eu só tava naquela expectativa, coração batendo super forte. Esperando isso acontecer. Mano, eu tô com a impressão, deixa eu ver uma coisa aqui. Te mataram? Me mataram. Ah, os caras tão no squad. Quê? Os caras tão fugindo no squad. Ah, mas tava... por que não foi solo? Ah, eu devia ter ido squad também, ia ser mais fácil, velho. Ô, pessoal, eu gostaria de avisar vocês que nesse momento a gente é a maior live do mundo. Do mundo? Do mundo do YouTube. A gente é a maior live do YouTube, velho. Rapaz, do céu. Mano, do YouTube inteiro, tá? Mano, pelo menos de Fortnite. Loucura, a maior live de todas. Loucura. Mano, o que que tá acontecendo? A maior live de todas, velho. O que que tá rolando? Eu tô surpreso. Galera, muito obrigado por isso. Vocês são incríveis. Não tenho nem palavras pra agradecer vocês por esse apoio. Mano, é a maior live. Vocês têm noção que essa aqui é a maior live de Fortnite do momento? Eu acho que é a maior live de todas, tá? Não só a maior live de... Eu vou descobrir. Peraí, vamos ver se a nossa é a maior live do YouTube de games em geral. Eu acho que é. Peraí, ao vivo. Eu vou descobrir, calma lá. Como é? Peraí. Calma aí. Games ao vivo. Deixa eu ver aqui. Ó, jogos. Eu vou descobrir isso agora. Vai andando pra mim, Tunico. Vai andando pra mim. Mano, eu acho que essa é a maior live de todas, véi. Na moral. Eu não tô entendendo nada. Ah, não dá pra ver, pô. Mas a de Fortnite é, véi. Essa é a maior live de Fortnite do mundo, meu parceiro. Meu Deus do céu. E é aqui do Brasil, caramba, é aqui do Brasil. É aqui do Brasil, eu vou chorar, mano, vou chorar. Tem os caras me perseguindo, não sei. Será que os caras estão vendo a live? Mano, os caras estão vendo a live, Tunico, não é possível. Ô, galera, se vocês estão vendo a live, não me mata, pô. Para com isso, deixa eu ficar vivo. Mano, eu tenho certeza que o povo tá vendo a live.
Porque, tipo, ninguém tá se matando. Daí o povo me vê e quer me matar, né? Eu vou pôr squad não preencher, velho. Mano, eu vou colocar squad não preencher, porque no squad a galera não zoa. Eu quero mostrar pra vocês o palco, mas não tá dando. Na real, o que eu vou fazer? Eu vou mostrar o replay. É porque pelo replay vai dar certo. Não, pelo replay vai dar boa. Mano, a gente é a maior live... Vocês têm noção do que é isso, parça? Maior live do... Do Brasil... Do mundo? Você de Fortnite? Meu aqui, ó. Não, vou mostrar aqui. Calma lá, eu vou mostrar aqui. Ó, eu vou entrar no squad e colocar não preencher. Galera, daqui 18 minutos os portões do evento se abrem. Beleza? A partir do momento que os portões se abrirem... Ai, calma lá, eu sou muito burro, Nico. Dá pra jogar equipe tumulto, velho. Equipe tumulto, será? É mais fácil, porque daí mostra lá e não dá pra matar. Não, eu fui burro, gente, desculpa. Eu fui tanso agora. Eu fui tanso, na moral. É, rapaziada, hello, hello, o que que tá acontecendo? Maior live do Fortnite do YouTube, até agora. Meu parça, maior... Mano, eu vou chorar, não tô... 76 mil pessoas, mano, maior live do mundo, o que que tá acontecendo? Eu não tava esperando por isso. Tipo, eu imaginei que apareceu uma galera, porque, tipo, evento ao vivo todo mundo gosta, né? Exatamente. Mas o que que tá rolando? Eu tô chocado, é por isso que eu tô batendo nessa tecla. Beleza, ah, olha só, agora a gente vai entrar aqui na equipe tumulto, na equipe tumulto, tá até gaguejando. E aqui eu vou poder mostrar pra vocês o que tá rolando lá no palco, beleza? E vou poder mostrar também o contador que tá aparecendo lá em cima. Oi? Exatamente, em cima do palco, exatamente em cima do palco. Flakes, quem está do seu lado é o grandioso Tunicat, o monstro! Yuhu! Pra galera que não sabe, o Tunicão tem um canal do YouTube e o link tá aí na descrição do vídeo. Se inscreve lá no meu canal. Tunico é a revelação brasileira do Fortnite, velho. O canal dele tá aí há 2 meses, já tá com mais de 150 mil inscritos, é muita coisa. Passa no canal dele que os vídeos são maravilhosos, velho. Se tu gosta dos meus vídeos, tipo, não tem como não gostar dele, tá? Porque é realmente bom pra caramba. E aí, Max, tudo bem? E aí, Gonçalo, KG, Thiago, Pietro, hello, hello, como vocês estão, mano? O que que tá rolando? Salvezão, Rafael. Tá, calma lá, eu falei que eu ia adicionar uma galera, né? Eu vou adicionar aqui. Pera aí, eu tinha esquecido, gente, desculpa. Eu sou... Adiciona agora. Ó, vou pegar o primeiro aqui, ó, primeiro. Ó. Solid by Sumoy. Adicionei o primeiro cara. Vou adicionar uma galera aqui que mandou o pedido. Ó, tem esse cara aqui que também me adicionou. Esse, ó. Eu vou adicionar quem tá mandando o nome. It's Bearzinho. É que tem, mano, tem muita gente mandando mensagem. Não dá pra pegar o nome de todo mundo. Vocês têm noção disso, né? Adicionei 2 pessoas já. Eu vou tentar adicionando. mil pessoas na live, rapaz. Hello, hello. Vamos lá, gente. Agora sim vai dar pra gente ir no palco sem ninguém incomodar a gente. Porque antes, infelizmente, não dava, né? Antes não tinha como, que o pessoal via que era eu. Aqui, a galera, a gente na minha mano, a partida do Tunico eu não tô entendendo. Não tô entendendo. O lado do Tunico ninguém tá se matando. O pessoal respeita. Eu não sei se é porque a galera tá vendo a live e tá querendo me matar pra zoar. Ou o pessoal tá me vendo de skin Travis Scott e tá querendo avacalhar também. Porque a do Tunico aqui do lado ninguém tá se matando, tá? Tipo, ele tá andando ali tranquilão. Toma, Tunicão, quem manda ficar se exibindo aí pros outros. É pra parar de palhaçada. E aí, Kiko, beleza? Como que você tá, meu parça? Tranquilidade total? Beleza. Olha esse cara aí. Mano, na partida do Tunico aqui do lado, como eu falei, o Tunico tá jogando no PS4 e eu tô jogando no PC. Entendido? Porque se der algum problema na minha live, na minha partida, eu vou pra do Tunico. Mas não vai dar problema, tá? Relaxa que não vai dar problema nenhum. Tenho certeza que não vai. Dessa vez vai dar tudo certo. Confia, confia que vai dar bom. Olha só, o palco tá ali na frente, mano. Ó, o show começa daqui 49 minutos, só que os portões já vão se abrir daqui a pouco. Os portões se abrem daqui 15 minutos. Será que eu vou conseguir pegar uma arma? Mano, vamos cair aqui rapidão, não. Eu vou cair aqui pra pegar uma arma, porque senão eu vou morrer. Não adianta eu querer cair lá sozinho que vai dar ruim, entendeu? Porque tá todo mundo armado já. O meio que tá invadindo a base do time adversário. M4? Mano, só tem item azul aqui nesse modo agora? Não, acho que sim, eles atualizaram e tiraram os itens ruins, tá ligado? Olha só, só tem item azul. Deixa eu pegar o baúzão rapidão. Mano, eu só tô luteando porque eu sei que eu vou chegar lá e o pessoal vai querer me matar. Pelo menos assim eu vou ter uma forma de poder me defender da galera. Eu acho que vai ser legal. Granadinha, que tem mais um baúzinho. Mano, calma lá, eu já vou adicionar mais pessoas. Eita, que susto. E aí, meu pai, você tá vendo a live? Você tá vendo a stream? Pula. Se tu tá vendo a live, pula, vai lá. É, tem um pouquinho de delay, né? Não, pula. Se tá vendo a live, pula. Cara... Ele tá vendo a live. Eu tenho certeza que esse cara tá vendo a live. Ele não ia estar me perseguindo desse jeito. Salvezão, mano. Tamo junto. Tem bate aqui, ó. Aqui, ó. Dança comigo aqui. Esse cara tá vendo a live. Eu tenho certeza que ele tá vendo a live. O cara não quer dançar comigo. Beleza. Acho que não tá vendo, não. Não, eu achei que... Eu, sei lá. Estranho. Tu morreu, Tunicat? Morri. Não, tem essa galera. Essa galera quer meter bala em todo mundo. Não tá, calma lá que agora sim eu vou poder ir lá no palco. E agora vai dar certo. Opa! Mano, esse cara tá vendo a live, eu tenho certeza, só que ele me ignorou ali completamente. Ai, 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 não. Ô, querido, para de graça, por favor. Ué? Um cara veio costa, pô. Lá nas costas, lá. É, um cara da equipe inimiga, tem um icônico aqui na minha frente. Eu quero mostrar o palco pra vocês antes que o bagulho abra.
E aí, Gabriel, tudo bem? Darcy, Felipe, hello, hello do Flex Power. Tamo junto, véi. Tamo juntasso, mano. Flex, todo mundo que assistiu o evento vai ganhar a skin? Vai, mano. Todo mundo que assistiu o show dentro do jogo vai receber completamente grátis essa asa delta que eu tô usando na conta. Essa asa delta, a tela de carregamento... O quê? Não, sim, como eu falei. Mano, olha que legal, Tony Cat, próximo show. Vai começar daqui a pouco. É, no caso, vai começar... Exatamente. Vai ter... Na real, hoje vai ter um show, daí depois vão ter shows em outras datas. Mano, eu não costumo jogar Fortnite no Ultra. E é muito lindo, pô. Oh, muito da hora, né, velho? Eu não costumo jogar Fortnite no Ultra. O Travis Scott tá com eventos marcados no Fortnite. Oi? O Travis Scott tá com os eventos marcados no Fortnite, como se fosse data de show mesmo. Eu tô vendo, mano. Isso é muito doido, velho. Pra galera que não sabe, o Travis... Mano, eu... O quê? Mano, eu... Mano, é... Que raiva, velho! Que eu ia chegar lá no palco! Daí me mataram e eu voltei pra aqui, pro outro canto! Tá bom, galera, olha só, daqui 13 minutos, exatamente daqui 13 minutos, os palcos vão abrir. Então vamos esperar 13 minutos aqui, ó. Porque quando os palcos se abrirem, a gente vai lá pro palco e ninguém vai incomodar a gente, ninguém vai ficar me matando. Porque, tipo, não tem como ir lá com 300 pessoas olhando a live e querendo me pegar. Quase 100 pessoas na live, 100 mil pessoas na live. Mano, 100 mil pessoas na live, pô, o que que tá rolando? Eu tô surpreso, que, tipo, eu não imaginava que era tudo isso de gente. E o show nem começou ainda, velho. O show vai começar daqui a pouco, daqui 12 minutos. Em 12 minutos, exatamente, o show começa. E aí, Zezinho, calma lá que eu vou adicionar mais gente, velho. Vou adicionar mais alguém aqui, ó. Calma lá, eu vou adicionar aqui. Mano, será que bate 100 mil pessoas? Ah, isso, ó, eu vou adicionar aqui, ó. Mateuzão. Ah, esse cara tá vindo da live, hein, mano? E aí, como que você tá? Esse cara tá vindo da live, tenho certeza. Não, esse cara tá vindo da live, certeza. Vou adicionar aqui, ó. Mateus Roge, tô adicionando. Mano, continua mandando nick na live que de vez em quando eu vou adicionar mais uma galera, porque... Infelizmente, não tenho como adicionar todo mundo. Vocês estão vendo que o chat tem muita gente. Esse Cone aqui tá assistindo a live. Vem comigo, velho. Me segue aí. Eu acho engraçado que, tipo, ninguém tá levando a partida a sério. Ninguém tá se matando. Todo mundo só entrou na partida mesmo pra assistir, pra ir lá no palco. Só que, infelizmente, não... O show não... A save zone não fechou lá. E aí, Lucão? Tudo bem contigo, meu parça? Hello, hello. E aí, Gil, Helena, Maria, salvezão. Mano, daqui 10 minutos os palcos do evento vão abrir. Tá animado, Tony Cat? Esse é o primeiro evento do Tunico, mano. Isso vai ser algo marcante pra caramba. Não, o primeiro... Qual que foi? Mano, o evento do robô gigante foi sinistro. Foi sinistro, foi tipo coisa de louco. Também foi absurdo. Na real, assim, todo o evento ao vivo da Epic tá animal, né, mano? Não tem um que de fato não é coisa de louco. Não, os caras me perseguiram, mano. Ô, rapaz, sai daqui, mano. Deixa eu sair, mano. O que os caras estão fazendo, Tunicão? Eles estão me travando. É a galera da live, pô, que da hora. Mano, vamos torcer pra vocês me encontrarem na partida do. Na partida que vale o evento, né? No palco. Pra galera que não entendeu, daqui 10 minutos vai abrir um modo de jogo aqui no Fortnite. Específico pro show do Travis Scott. Então, tipo, não tem como assistir o show numa partida normal. Tu tem que esperar esse modo de jogo abrir, que vai abrir daqui a pouco. Ô, mano, eu vou começar a matar vocês, velho. É só eu falar, Tunico, é só eu falar, beleza, agora os caras vão ficar me procurando. Tu tá indo lá? Tô chegando lá. Beleza, daqui 20 minutos. Quê? Quer ir, então? Não, vou ficar aqui na partida, mano, vou ficar na partida mesmo, porque vai começar daqui a pouco já. Daqui 10 minutos já começa, mano, daqui 10 minutos já começa. Em 10 minutos a parada começa. E aí, Jader, tudo bem contigo? E aí, Maria, tudo bem? Calma lá, deixa eu... Ó, mano, essa zelda é muito louca, Tunicão. Essa zelda é maravilhosa, velho. Ó, os caras tá aqui na frente. Eu coloquei o jogo no Ultra e tá meio travadinho, só que tá muito lindo. E aí, meu parça, tranquilão? Nossa, só pra zoar o cara, só pra mandar ele pra longe. Tunicão, vou tentar de novo. Eu vou sair da partida? Não caiu ninguém comigo. Não, eu vou tentar de novo. Eu vou cair no palco agora. Mano, agora vai dar certo o palco. Confia em mim que agora vai dar bom. Agora vai dar certo. Vamos tentar entrar no palco. Em exatos 10 minutos a gente vai lá pro negócio. Se eu puxasse, pode ser que viesse os caras mais ruins. Não precisa, vou colocar a mão do esquadrão aqui. Tunico! 100 mil pessoas na live, Tunicat! Mano, 100 mil pessoas na live, 100 mil pessoas. Isso é uma coisa de louco, mano. É coisa de louco. Eu não imaginei que ia chegar num nível desse. Ah, estão metendo bala. Pessoal, muito obrigado. Estão metendo bala em mim, Tunicat. Pessoal, muito obrigado, mano. Salve aí pro Forteflix que tá vendo a live. Tamo junto, Forteflix. É nóis, meu querido. Salve também aqui pro Patrick, Patrickzão brabíssimo, hello, hello. Vamos lá, pessoal, eu vou entrar no modo squad porque aqui não vai ter problema disso. De alguém querer me matar, porque no modo squad ninguém vai tentar me procurar, né?
Pelo menos eu espero que não. Tunico, olha só, tá dando 35 minutos de espera de fila, velho. Tem tanta tá gente bugado, no jogo tá nesse bugado. Momento. Não, é lógico que tá bugado. Eu só espero que não dê errado pra nós dois. Não, não vai dar. Tipo, pros dois é impossível. Não existe essa menor possibilidade. Eu até vou pegar um Red Bullzinho aqui atrás, mano. Pra acalmar os nervos. Eu vou pegar de seisão. Achei a partida, beleza. Deixa eu tomar um Red Bullzão. Tá muito bugado essas partidas aí. Tomara que não dê. Então, não é que é bug, né, mano? É que é... Imagina só, tu tem um servidor que normalmente é jogado por 1 milhão de pessoas. Aí no dia do evento ao vivo, 50 milhões de pessoas jogam. É surreal, né, velho? Mano, é muito absurdo. No show do Marshmello, especificamente, o jogo teve 10 milhões de jogadores simultâneos, mano. 10 milhões de pessoas simultaneamente assistiram o show do Marshmello. Vocês têm, é muita coisa. No do Marshmello. Eu acho ainda que o do Travis Scott vai ser mais gente. Vai. Sabe por quê? Porque o do Travis Scott dá skin, o do Marshmello não dava. Eu não lembro, eu acho que o do Marshmello, ele dava alguma coisa? Acho que dava Asa Delta também, né? Dava Asa Delta? Eu não lembro, eu acho que dava Asa Delta também. Não, eu acho que dava sim, aquela Asa Delta branca, acho que dava sim. Eu tô falando besteira. Dava alguma coisinha, dava alguma coisa. Mas eu acho que vai ser... Esse vai ser o recorde, mano. Marshmello, né, velho? O Travis Scott vai ser o recorde. Vai ser o recorde, com certeza. Ô, mano, vamos fazer uma parada com vocês? Olha só. Façam stories. Tá, pega o Instagram de vocês e faz stories assistindo a live e me marca. Beleza? Que eu vou repostar a maioria. Vou repostar alguns, no caso, né? Então, se você tem Instagram, faz um stories, tipo, se mostrando assistindo a live e me marca, @flexpower. Que eu vou repostar alguns stories no meu Instagram. Fechadíssimo? Vai ser bem legal, mano. Galera, daqui 7 minutos começa o modo de jogo específico do evento ao vivo. Daqui 7 minutos. 7 minutos. Então daqui 5 minutos eu já vou quitar a partida. E aí o bagulho vai ficar louco, né? Aí a gente vai entrar no modo de jogo correto. Agora é esperar pra ver. Que foi? Agora é esperar pra ver. É, esperar, né, mano? Esperar. Daqui 7 minutos já abre. Mano, 105 mil pessoas na live, mano. E o evento nem começou ainda, velho. O que que tá rolando? Se você puder convidar algum amigo de vocês pra stream, pra gente tentar chegar, sei lá, em 150 mil, ia ser absurdo. Ia ser absurdo, absurdo. Porque o recorde nosso foi 230 mil simultâneos. Isso rolou na live do Buraco Negro. Do final da temporada 10 da X. 227 mil. Foi meu recorde. E eu acho que, tipo, essa live tem poder só pra bater, mano. É só tu chamar algum amigo. Beleza, aqui ninguém vai me matar. Olha só, pessoal. Próximo show em 40 minutos e 30 segundos. Tunico, não tem gente me matando. Deu boa, beleza. E aí, Sky? Tunico, Sky tá me matando. Tá me matando, sim, tá me matando. Mano, o pessoal sabe que sou eu. Mentira. Mano, tá todo mundo me perseguindo, Tunicast. Tá todo mundo me perseguindo. Tá, olha só, pessoal. Pelo que parece, a galera me encontrou. Não me mata, velho. Não me mata, não me mata. Me defende, me defende, me defende. Mano, o pessoal sabe que sou eu, velho. A galera sabe que sou eu. Na moral, não me mata não, rapaziada. Por favor, um pouquinho de respeito, pô. Um pouquinho de respeito e de humildade. Não me mata, não me mata, não me mata. Mano, o pessoal sabe que sou eu, Tunico. A galera sabe que sou eu, velho. Olha só. Tá o lobby inteiro me perseguindo. Não, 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 não. Pula na água, play. Ai, bodega! Mano, a galera sabe que sou eu, velho. Ô, vocês estão sendo sacana comigo, mano. Na moral, não vale. Ó, a galera sabe que sou eu. O pessoal sabe. Beleza, ó. Galera, em 5 minutos abre o portão. Tunico, já quita da partida. Já quita, já quita. Mano, em 5 minutos abrem os portões. Então vamos esperar abrir os portões, porque lá ninguém vai matar a gente. Lá vai ser, tipo, uma área segura. Lá a gente não vai ter esse problema. Ai, começou, Tunico. Mentira. Ó, Astronômica do Travis Scott. Começou o evento! Peraí. Começou 5 minutos antes. Eu já tô entrando. Por favor, me fala. Vai entrar. Nossa, já entrou já. Vai entrar. Já entrou, deu boa. Agora no servidor, já entrou. Entrou no servidor! Deu boa, caramba! Entramos no evento ao vivo! A beleza! Passei, ó, entramos no evento ao vivo. Deu certo. Os portões se abriram 5 minutos antes. Isso não é normal de acontecer. Por sorte, os caras me mataram, então muito obrigado. Eu tenho que voltar pro lobby. Volta pro lobby, volta pro lobby e entra no evento, mano. Mano, deu certo, caramba, deu certo. A gente vai entrar no evento. Já entramos, na verdade, né? É equipe tumulto, sim, mas agora a gente já tá aqui e, tipo, o ônibus vai passar aqui no do lado do palco. É. Então a gente não vai ter esse problema que a gente tava mano, tendo. Aqui, achei. Meu também dei pronto. Vamos ver se o meu vai entrar. Não entrou? Por favor. Mano, eu imagino que assim... Deu boa. Deu boa? Deu boa. Ah, moleque, bate aqui, Tunicão. Bate aqui, rapaz. Nice demais. É disso que eu tô falando. Beleza, pessoal. A gente conseguiu entrar no modo de jogo. Se você tá jogando Fortnite na sua casa agora, mano, sai da partida e entra nesse modo de jogo. Entra nesse modo de jogo, que é o modo do Travis Scott. Beleza? Você precisa entrar nesse modo especificamente pra poder assistir o show. Não adianta querer jogar uma partida normal de solo, de squad, que não vai funcionar. Tá? O show vai acontecer nesse modo. E olha que legal, Tunicat. Agora eu acho que ninguém vai se matar. Mano, vai dar bom, velho. Vai dar bom demais. Agora eu tô feliz.
Mano, 112 mil pessoas na live. Será que a gente bate 150 mil, mano? Ô, mano, na moral, pô, é se tu chamar uma pessoa pra live, automaticamente dá 200 mil, entendeu? Chama uma pessoa aí, velho, não custa nada chamar. Faz o seguinte, então. Pega o celular, sei lá, do teu irmão, da tua tia, da tua mãe, do teu pai, não sei. E abre a live lá também. Porque daí ia bater, tipo, 200 mil instantaneamente, tá ligado, Tonico? Tipo, instantâneo, eu pulo de 100 mil, de 113 mil pra 200 mil. Olha só, Tonico, tá todo mundo aqui. Ninguém, eu... Corre, rapaziada, hello, hello. Tá todo mundo esperando. Olha só, ai, o cara pode me matar. Ô, mano, não me mata não, velho, não me mata não, mano. Deixa eu ficar vivo aqui. Ó, já vai começar daqui a pouco. Eu acho que vou ter que pegar arma, Tuniquete. Vou pegar arma, porque senão não vai dar certo. Eu vou lá pegar arma. Não, vou lá pegar arma, mano, porque, tipo, se eu não pegar arma, os caras vão ficar me matando. Eles vão ficar judiando de mim, isso não ia ser legal. Então deixa eu pegar arma rapidão, o Tunico também entrou no evento. Então deu certo, mano, parabéns Epic Games, muito obrigado. Tá aqui, velho, olha isso, olha no meu. Nossa senhora. Quero mandar salve também pro Matos. Matos, o brabíssimo, melhor thumb maker do Brasil. Matos aí, o cara que fez a minha thumb. Ele que faz essas thumbs incríveis que eu uso nos meus vídeos, valeu Matos, tamo junto, mano. Matos, brabíssimo. Vamos lá, velho. Eu vou pegar uma arma, tá ligado? Porque eu sei que se eu não pegar arma, a galera vai me procurar e vai me matar. Eu vou ficar no top, véio. Eu sou esperto, Tunicat. Vou deixar a galera que mata tudo lá. Pega uma arma também, ô Tunicão. Ai, o cara tava esperando, Tunicat. Não, não me mata, não me mata. Não me mata. Ô, meu parceiro, por favor. Não, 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 não. Tá, não, beleza. Eu vou reviver pelo menos. Não, vou reviver. É modo tumulto. Mano, o cara ficou só camperando esperando aparecer, velho. Que safado, ele já tinha escudo. Não tem problema, que agora eu estou armado e perigoso. Ô, Tunico, eu vou cair na prisão aqui, pô. Vou cair na prisão. Aqui é legal, porque se bobear... Será que a Sky aparece no modo tumulto ou não, né? Se eu não me engano, aparece. Não, acho que não, né? Os bots não aparecem aqui, né? Ah, os bots não aparecem. Acho que não, né? Na real, acho que não tem nem capanga no modo tumulto. Ó, acho que deu 50. O bom, velho, é que aqui não tem inimigo igual no meu, ó. A maioria é tudo amigo. É porque o pessoal que é inimigo caiu afastado, Tunico. Eles vão aparecer daqui a pouco. Entendeu? É que no modo tumulto, cai meio que um de cada lado. Eu vou levar a tática aqui rapidinho. E aí, João Ricardo? E aí, Daniel? Tudo bem com vocês? Mano, eu vou pegar a granada. Porque se tiver cara... Ó, tem cara aqui em cima, tem cara aqui em cima. Tuniquete, eu tô vendo? Aham. Ó, tem cara aqui na parte de baixo. Mano, essa galera tá vendo a live, eu tenho certeza. O pessoal tá me procurando. Não tem como, mas tem que ser, né? Porque senão a galera polui. Imagina que horrível ia ser se a galera ficasse fazendo base e tampando a visão do show. Não ia ser da hora. Eu achei da hora, velho. Uma coisa que eu achei que tinha como é que os caras ligam as caixas de controle. Peraí, fala aí, Tunico, não dá pra escutar direito se você não falar aqui no microfone, mano. Ô, meu parça. Tá boiando aqui, né, certo? Certo, certo. Tá boiando, mas como é que eles ligaram os fios aqui, velho? Ah, Tunico, eu sei lá, caramba. E aí, Guilherme, e aí, Raul? Calma lá que eu vou adicionar mais alguém. Pera lá. Mano, o pessoal que eu tô adicionando me lembra depois pra ganhar presente. Fala assim, ô, Flakes, você me adicionou na live. Ah, Tunico, tem uma ideia. Olha só, vamos fazer um teste. Pessoal. Se tem alguém da live me assistindo na partida, vem aqui nessa moita, tá? Ó, se tem alguém da live me assistindo, que tá aqui na partida comigo, vem aqui na moita, beleza? Vem aqui nessa moita, vamos ver se tem alguém que tá comigo. E não me mata, tá? Pô, não vem aqui me querer me matar porque daí é sem graça. Vai chegar, ó, mete eu fico aqui, ó, eu vou ficar com a bandeira aqui, vou ficar esperando. Se você tá na mesma partida que eu e você tá na live, corre pra essa moitinha aqui, ó, que tá nesse canto, e bora se reunir. Aí todo mundo faz amizade, todo mundo fica feliz. É, e não avacalha, pô, não mata não, velho. Porque, aqui, tipo, aqui é pra gente assistir o evento ao vivo. Ah, o Tunico tá mó irado, ninguém tá se matando. Na minha, logicamente, o pessoal vai querer matar, né? A minha festa tá melhor que o pessoal avacalha, eu tô vendo, o Tunico tá animal. E aí, Paulo, tudo bem? E aí, gente? E aí, Thiago, deixa eu adicionar mais uma pessoa aqui. Calma lá, Tuniquete, vamos mandar pedido pra mais uma pessoa? Ó, eu vou adicionar aqui, ó. Esse cara aqui, ó. HB alguma coisa. Pera lá. Ai. Adicionar amigo, ó. Adicionei. Ó, vocês que eu tô adicionando. Ai, tem um cara vindo. Tem um cara vindo? Ou não tá vindo? Mano, eu acho que eu tenho uma pessoa na partida da live. Não, tem outro, tem mais cara chegando, Tuniquete. Ó, o pessoal tá começando a chegar, Ó, temos ali o primeiro guerreiro. Eu vou pegar o link desse cara depois. E aí, meu parceiro, esse cara tá vendo a live. Ó, e aí, tá vendo a live? Aí, tá vendo a live, Tuniquete, o cara tá vendo a live, deu boa. Não, não quebra a moita, mano. Mano, o cara acabou de estragar nosso esconderijo. E aí, parça. Aqui, ó, eu mostro o Scott, esse cara tá na live. Mano, de 40 pessoas, só tem uma pessoa na live? Aqui? Pelo que parece, só ele, Tunicão. Será? Eu queria entender, então, por que que o pessoal tá me matando? Será que a galera tá matando na sacanagem? Não, pelo que parece, é só ele, né, mano? É só ele. Então o pessoal tá me vendo com a skin do Travis Scott e tá querendo avacalhar. Eu acho que é a única explicação plausível pra isso. E aí, Rodrigo, e aí, Caio Gamer, e aí, Miguel, e aí, Luke. Como que vocês estão? Hello, hello.
Ah, beleza. Realmente não dá pra construir? Sim. Mano, eu tô empolgado demais, velho. Eu tô tremendo aqui. Eu tô realmente tremendo, mano. Calma lá, deixa eu fazer uma coisa aqui. Pera lá. Deixa eu jogar isso pro lado aqui, ó, pra não ficar bugado a minha visão. Beleza. Vamos lá pro palco. Próximo show começa em 32 minutos. Eu acho que vai começar Eu não sei se vai começar antes, acho que sim. Eu acho que as partidas que já estão fechadas... E, mano, por favor, escuta o que eu tô falando. Se você tá na partida, não sai por nada. Não sai da partida por nada. Se tu sair, é bem possível que tu não vai conseguir entrar. Entendido? Então não saia da partida por nada. Eu falo isso porque eu já vi isso uma vez. Teve um evento ao vivo que eu saí da partida e eu não consegui entrar depois. Então se você tá com o jogo, você entrou no modo de jogo, fica no modo de jogo, não sai por nada. E é bom. O cara tem escudo, mano. O cara tem escudo. Eu quero invadir o palco, Tonico, só que é da outra base. Eu acho, pelo menos. Eu acho que é o... Não, o meu foi dominado por outra base. É, eu vou tentar ir lá, mas o palco tá dominado. Todo mundo que tá ali no palco tá do time dos inimigos. Ó, faltam 32 segundos, né? Tonico, é todo mundo o time dos inimigos, mano. Ó. Calma aí. Calma aí. O jogo tá meio lag... Ai, ai, veio o cara à costa. Tá de boa aí? E aí, Hunter, e aí, amiguinho Pro, e aí, Michelle, e aí, Pedro, e aí, Nuan, e aí, Bruninho Oliveira, hello, hello. Mano, assim que o evento ao vivo começar de verdade, não vai ter como se matar, tá? Essa parada, essa palhaçada que a galera fica se matando vai acabar daqui a pouco. Assim que o evento ao vivo começar, isso para. E vai ficar tudo sob controle. Belezuras? Tudo certo? Vocês entenderam o recado? Capite? Vocês capitearam o que eu falei? É engraçado porque o do Tonico ninguém tava calhando com ele, mano. Não tô entendendo por quê. O Tonico tá lá no palco e, tipo, ninguém tá matando ele. Ninguém. Ele tá vivinho da Silva. Ele tá lá dançando no palco e tá de boaça. Já eu não, né? Tá todo mundo perseguindo. Sacanagem, né, velho? Construção é no botão de trás do controle, mano. Tonico não sabe jogar no controle, não tá acostumado. Tonico é PC player. Time. Ô, galera aqui do litoral, bora invadir o palco, meus parça. O pessoal se contentou, eles deixaram o time dos caras invadir o palco e tão de boa lá. Beleza, tipo, tudo certo, então. Pode ficar. Os caras não tão nem aí, né, mano? Pô, aí é sacanagem, velho. Não, olha, meu, todo mundo de inimigo, velho. Como é que vai chegar lá, play? É, todo mundo inimigo? O meu também tá assim. O pior é que o meu também tá assim, é todo mundo do time inimigo. Que bizarro. Vamos lá, rapaziada, bora meter o pé daqui. Vamos em direção ao nosso palco. 130 mil pessoas a stream. O evento começa em 30 minutos. Ai, e aí, Druta? Sai daqui, meu parça. Esse cara ia me matar. Eu tenho certeza que ele ia me matar. Calma lá, vamos ficar aqui observando. Não tem o que fazer. Quando esse cara me meter a bala, é só aceitar a morte. Tonico, em 30 minutos começa a parada, mano. Em 30 minutos começa. Tu não sabe, mano? No controle não, né? Mano, olha só. Eu vou dar uma aula pro Tonico e jogar no controle. Ai, é inimigo? É amigo. Você tá vendo a live, velho? O cara tá vendo a live. Tá, esse cara é o que tá vendo a live. Beleza. Aí o cara quebrou a mão. Não, fica quietinho, mano. Fica quietinho aqui. Não sai por nada. Fica de boa. Fica tranquilão. Olha onde é que eu tô. Mano, será que eu consigo ir aí também? Não, mas você vai ter que provavelmente ir planar lá de cima, né? Sai daí, meu parça. Beleza. Boa. O tapado querendo matar meus amigos de longe, velho. Assim não vale, né? Oi? Eu sou bem de boa aqui, velho. Ô, mano, vamos fazer um favorzão aqui, gente? Fazer um favorzão? Tem que ser... Mano, bora bater 130 mil likes na live? Tipo assim, é só você que tá vendo a live dar o like. É só isso. Ó, like. Simultaneamente. No 3, só não deixa o like, tá? 1, 2, 3. Deixa o like. Agora. Vai lá. Eu vou atualizar. Vamos ver se bateu os 130 mil likes. Eu espero que sim. Vamos ver. Não, eu acho que bateu, né, Tunicat? Acho que bateu, né? Acho que bateu, né? Por favor. Mano, ó, ainda não bateu, mano. Deixa o like aí, pô. Deixa o likezão aí. Não custa nada. Bora ser humilde. O evento começa daqui a pouquinho. E se preparem, porque esse vai ser o show mais incrível, mais absurdo que você já viu na sua vida. Vai ser uma experiência única proporcionada aqui pelo nosso amigo Fortnite. Deixa eu ver o Twitterzão. Ó, em 20 minutos começa. Aí, tem cara comigo, aqui tem cara comigo. Esse cara tá vendo a live, certeza. Ai, amigo. Aí, meu parça. Tranquilão contigo? Aqui, ó, esse cara tá vendo a live também. Se agacha aqui, não mata o cara. Não mata. Vamos fazer amizade. Meu time tá mais ou menos na mesma situação que o teu, foi isso. Vamos que vamos, rapaz. O cara deixou totalmente pro time inimigo, vai. Vamos lá, rapaziada. O cara é gente boa, mano. Tá aqui do meu ladinho aí, meu querido. O cara é parça. Bate, vem. Dança comigo. Fazendo assim o Travis Scott. O cara veio comigo, beleza. Esse cara tá vendo a live também. Galera, em 28 minutos eu começo a parada, mano. Eu tô muito animado, mano. Eu tô tremendo, velho. Eu vou tentar ir lá pro palco de volta. Vamos lá.
Eu juro que eu tô tremendo, eu tô tremendo. Eu não tô exagerando. Eu tô tremendo porque eventos ao vivo, eu acho que é o principal motivo que me deixa... Eu acho que é a coisa que mais me anima de jogar o jogo, véi. Eu tô do lado dos caras. Eu acho que toda temporada, eu fico naquela expectativa, mano, como que essa temporada vai ser finalizada? Ai, mano, mentira. Aqui vai ser mal, aqui vai ser complicado. Lembrando também que nessa temporada o Nicket vai ter mais um evento ao vivo. Mais? Vai ter mais um, porque vai ter o final da temporada. Então, tipo, vai ter mais um evento ao vivo nessa temporada. E pode ter certeza que a gente vai fazer uma live aqui no canal. Mano, vai ser muito top essa temporada, velho. Mas a Epic tá de parabéns, velho. Porque assim, eu vou ser honesto com vocês. Na temporada passada eu tava meio preocupado. Eu juro pra ti, eu juro pra ti. Na temporada passada, eu tava morrendo de medo. Eu achei, mano, o Fortnite vai morrer porque não tem atualização no jogo. A Epic tá endoidando. Mas nessa season, a Epic tá acertando em tudo. Em tudo. Desde o evento do Deadpool, que foi incrível, porque deixou o jogo super hypado. E eles eram de graça pra todo mundo que comprou o passe de batalha. Até a temática de agência com as pós em volta do mapa. Tá tudo muito massa, velho. A Epic tá de parabéns, essa temporada tá incrível. Esse show do Travis Scott meio que pegou todo mundo de surpresa. Isso já tinha, como eu falei no meu vídeo, isso já tinha sido vazado. Só que, tipo, ninguém colocou fé, tá ligado? Por mais que foi vazado, ninguém tava acreditando que isso de fato ia acontecer. E daí, quando o planeta apareceu no céu, tipo, não, quê? Foi vazado há muito tempo, né? Daí, tipo, meio que não apareceu. É, então, tipo, galera, ninguém tava imaginando que era verdade. Ninguém imaginou que era verdade. O cara aqui na minha frente. Frio! Frio! Deu boa. E Arthur, tranquilão? Mano, eu tô louco pra galera não poder mais se matar. Isso vai acontecer daqui a pouco. Daqui a pouquinho ninguém vai poder mais se matar. Não me mata não, pô, não me mata não. Isso, beleza, obrigado. Eu vou ficar aqui esperando. Ó, faltam 26 minutos, véi, 26 minutos. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Será que batemos a meta de like? Deixa eu ver se bateu a meta de like, Tunicat, tu acha que bateu ou não bateu? Eu tô consciente que a galera fez de boa. Deixa eu ver aqui, vamos ver se bateu a meta de like. Eu espero que sim. Ô, mano, 86 mil likes, pô. Deixa o like aí, rapaziada. Deixa o like aí, não custa nada. Uhum. Não deixa o like aí. Tunico, não fala palavrão. Valeu. Ah, falou, orra, beleza. Olha a boca. Eu vou adicionar mais alguém, mano, calma lá. Mano, eu tô muito pra perder na condição já. É que assim, antigamente rolava uma parada que os eventos ao vivo eles apareciam na partida em si, sabe? Não tinha um modo especial pra você jogar os eventos. Isso era ruim porque, tipo, era muito... Era uma confusão muito grande. Tá, calma, mano, o chat... Eu não consigo nem adicionar, velho, porque o chat tem muita gente mandando mensagem. Eu não consigo nem parar quieto. Eu não consigo nem parar quieto pra adicionar vocês. É muita gente mandando mensagem. Tipo, o chat tá assim, ó. Doideira demais, mano. Ó, a save zone tá fechando. Eu imagino que quando ficar bem pequenininha, não vai poder mais se matar. E eu espero que seja daqui a pouco. Ó, a save zone tá diminuindo. Entendido? Tá começando a ficar pequena. E quando ficar bem pequenininha, não vai poder mais se matar. Eu tô louco pra isso acontecer, porque senão... Fica essa coisa de todo mundo querendo se matar. Tá, eu vou cair, eu vou... Mano, só escuta o que eu tô falando, alguém vai me derrubar. Ó, isso aqui tá intacto, faz tipo uma cara. É só eu subir aqui em cima que alguém vai derrubar. Olha só, olha só, já derrubaram. Já derrubaram. O pessoal tá vendo a live e tá querendo avacalhar comigo. Mano, eu vou botar a tela do Tunico pro pessoal ir matar o Tunico. Eu vou colocar a tela, Tunicat, pra galera que perseguir, porque tipo, é injusto. Eu quero ir tranquilão ali na minha, só que não dá, velho. Não dá, não dá certo. Vamos que vamos! Hello, hello! Pera aí, muita mensagem na live. Muitas mensagens também no WhatsApp. Ué? Mano, a tempestade tá fora do palco, mano. O que tá acontecendo? A tempestade nem tá pegando. Ela vai abrir depois. Não, não, não. Ela vai abrir depois. Não saiam da partida por nada, velho. Por nada. Se tu sair da partida, vai dar ruim. Escreve o que eu tô falando. Não sai da partida por nada. Por mais que pareça que a parada vai ficar bugada, assim que o evento vivo começar, todo mundo vai se aparecer no palco. E vai ser tudo lindo e maravilhoso. Escreve o que eu tô falando. Pode confiar, tá? Faltam 24 minutos. Eu quero ver se alguém me marcou no Instagram, mano. Eu espero que sim. E aí, Afonso, tudo bem? Fala Davi, fala Francisco, fala Ice Hip, Luke Kiki. Ah, tá de boa onda aí. Não, agora sim, mas vamos ver por quanto tempo isso vai durar. Vamos ver, eu tô intacto, eu tô vivinho da Silva e tá bom demais pra ser verdade. Que foi? Vou fazer uma basezinha aqui. Tá, beleza, o Tunico tá protegido, mano. Engraçado, porque ninguém quer matar ele. Mano, vão atrás do Tunico. Vai todo mundo caçar o Tunicete aí, rapaziada. Beleza, vamos lá, gente. 23 minutos pra começar. E aí, Samir, e aí, Rafael, e aí, Rodrigo, e aí, Alexandre, fala, Luiz. Ô, pessoal, comenta aí em qual temporada vocês começaram a jogar Fortnite, pra eu saber.
Que eu sei que tem muita gente começou a jogar no capítulo 2, né? Eu fiz uma box aqui. Ô, Tunico, daí... qual temporada tu começou a jogar? Final da 9. Final da 9? Final da 9. Pior que faz pouco tempo, né? Tipo, não é muita coisa. Muita gente me pergunta, eu comecei na temporada... Tipo, eu criei minha conta na temporada 2, só que eu comecei a jogar sério na temporada 3. Mano, eu tô surpreso, velho. Gente, essa é a maior live do mundo, vocês têm noção disso? Eu vou até conferir de novo. É a maior live do mundo, velho. Isso é muito doideira. Isso é, tipo, é muita doideira. A gente tá fazendo algo histórico aqui. 129 mil. Mano, isso nunca aconteceu antes, tá ligado? De uma live brasileira ser a maior live, tipo, do mundo do Fortnite. É a primeira vez que isso acontece. Isso é muito doido. Então, muito obrigado por todos vocês estarem me proporcionando isso. Isso é incrível. E é uma moral e uma responsabilidade gigantesca estar aqui com vocês hoje. Então, muito, muito, muito obrigado por depositar essa confiança em mim, gente. Tamo juntasso. Eu tô vendo aqui meu Twitterzão, mano. Tô vendo aqui meu Twitterzão, o que que tá acontecendo? Mano, se tu tem Twitter, a bateria do meu celular tá acabando, agora que eu vi. Meu também. Se tu tem Twitter, me segue lá, @flexpower. @flexpower, me segue lá. Vamos que vamos. Ai, ai, galera tá comigo aqui, é, rapaziada. E aí, eu tenho até um ninja, velho, até um ninja tá comigo. Ó, oh, e aí, galera. Não se matem, não se matem, isso aí, vamos ser gente boa. Eu já vou mandar um emoji de Travis Scott. Ó, oh, uma galera tá mandando começar na temporada 3. Temporada 5. Ah, até chegou um Deadpool aqui, mano, até chegou um Deadpool aqui. Isso aí, assim que é legal, mano. Todo mundo dançando, mandando passinho. Aí que da hora, não é ficar se matando. Se matando é legal. A galera tá toda se matando aqui, eu já me perdi já. Ó, o cara protegeu a gente. Valeu, Deadpool. Você é um amor de pessoa, velho. Você é um cara aqui muito querido. Eu não tô entendendo, porque por incrível que pareça, ainda ninguém derrubou a gente. Ninguém derrubou. Não, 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 não. Não, não. Deadpool, não faz isso. Mata o Deadpool, mata o Deadpool, mata o Deadpool. Não, o Travis Scott. O Travis Scott me traiu, Tunicat. O Travis Scott traiu a gente, bodega. Deixa eu voltar pra essa torre aqui, ó. Vamos ficar de boa. Aqui na torrezinha que é mais fácil. Ninguém me derruba, ninguém me derruba, ninguém me derruba. Não, não me mata, não me mata, não me mata, não me mata, não me mata. Isso, gente, vamos subir aqui, ó. Camaradagem, camaradagem. Não, não me mata, ô, Midas. Não faz isso não, meu parça. Não, mano, tem que ser amigo, pô. Tem que ser amigo. Eu vou vir pra essa torre aqui, ó. Vamos fazer minha base aqui, que aqui eu acho que ninguém vai se meter com a gente. Cadê o palco? Ó, 20 minutos, pessoal. 20 minutos pro maior evento ao vivo da história do Fortnite começar. Eu quero saber quem está preparado. Eu vou vacalhar aqui, ó. Tunicat, vou vacalhar. Como que eu vou vacalhar? Não sei ainda. Porque eu acho que não vai pegar granada. Eu acho que não vai pegar, né? Sacana, tu é. Ó, não vai pegar, não adianta. Porque eu queria derrubar os caras lá. Quê? E, mano, imagina se a gente tá na mesma partida e a gente não sabe. Mano, ia ser muito engraçado, mas não é não. Não é não. Só tem... Eu tô exatamente no lugar que tá atacando granada na minha partida. Tu tá? Aham. Uhum. Nossa, que engraçado. Vamos lá, galera. Daqui a pouco vai começar o show. E aí, Eduardo, Romilda, Pedro Bastos. Mano, o que eu vou fazer agora é o seguinte. Eu vou abrir meu Instagram. Eu vou abrir meu Instagram, tá? Vou abrir aqui o Instagram. E eu vou compartilhar as pessoas que estão me marcando na live. Cadê aqui? Deixa eu ver quantas marcações tiveram. Mano, tem uma galera me marcando. Calma aí. Tá, mano, não vai dar. É muita marcação. É muita marcação. Eu vou fazer isso depois. Tá, ó, pessoal, olha só, eu vou fazer isso depois, tá? Assim que a live acabar, eu vou compartilhar a galera que tá me marcando na live, no Instagram. Então faz um story no Instagram de vocês, filmando assim, ó, aí galera, tô assistindo a live do Flakes. E me marca, @flexpower, que eu vou pegar e compartilhar uma galera. Que foi? Mano, eu tô falando, tipo assim, jogar no controle é difícil no início, porque pra galera que joga no mouse teclado é diferente, né? Mas em si não é tão difícil, Tunicat, eu acho que tu consegue jogar. Ah, o cara, não, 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 não. Beleza. É pra se aprender a não se meter com quem sabe, com Travis Scott. Quem sabe já faz um Flakepower e hã? Usa Tunicat no controle. Mano, quem assistiu o vídeo de hoje que eu postei com o Tunico? Pô. Só pra avisar, o Tunico ainda não me pagou as E-Bucks, tá? Ele não me pagou. Ele vai, tu vai ter que pagar hoje. Não, tô nem aí, porque tu pegou minha conta e gastou... Qual skin tu pegou mesmo? Peguei a do ouro. Quanto que foi? Foi 2.500. Tu vai ter que pagar as 2.500, mano. Não tô nem aí. Tu vai ter que pagar, Tunicat. Vai ter que pagar, não tô nem aí. Não, tô nem aí, mano. E tu foi roladaço. Pior que o Tunico nem percebeu. Ele caiu naquele papo que a skin do PS4, ela tinha aquele efeito especial. Ele achou que a skin ficava rosa. Ele caiu direitinho. E aí, Gabriel, tudo bem? Rafael, JP Farinha, Young, Raul... Como é teu nome, mano? Raius? Tem uma galera que tem um nome muito estranho. E aí, Hertor Pontes? Como vocês estão? Galera, 20... Não, 18 minutos pra lá, vamos começar. Calma aí, não me mata não, parça. Não, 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 não.
Não. Beleza, matei uma galera. Ô, rapaz, isso aqui foi bonito. Isso aqui foi bom, isso aqui foi bom. Tu tá quantos kills? Zero é quantas kills que eu tô, velho. Tu tem quantos? Zero? Não matou ninguém, Tunicat? Ah, mas não matou porque não quer, né, Tunico? Ah, esse cara é amigo, esse cara... Não, esse foi o cara que matou a gente. Foi tu que me matou, ô Midas. Não, é engraçado, né? Ele me matou há 2 minutos atrás, agora ele vem dançar pra cima da gente. Ah, bora fazer amizade. E aí, truta, esse cara aqui é o cara da live. Esse cara é gente boa. Tem muito cara que sabe que... Ó, fazer uma base, tem uma ideia. Aqui, ó. Ó, fazer uma base aqui, ó. Bora ficar reunido nessa base, rapaziada. Isso, Travis Scott. Não me mata não, pô. Não me mata aí. Tem que ser gente boa. Tem que ser parceiro, ó. Faltam exatamente 17 minutos pro evento começar. Não, ai. Mano, que susto. Eu vi tu tomando bala, eu achei que fui eu. Eu meio que dei um pulinho aqui. E aí, Ligia? E aí, Renata? E aí, Thiago? Thiago? E aí, Thiagrão, tudo bem? Breno Feio, Matheus Sampaio, meu charazão. Na real, chará de sobrenome, né? Porque eu também sou Sampaio. Tamo junto, velho. Obrigado aí pelo carinho, gente. Mano, muito, muito, muito obrigado. Nossa, eu tô assustado de ver tanta gente aqui na live. Tamo juntasso, meus parceiros. O que a gente tá fazendo hoje é histórico, é histórico. Eu tô realmente surpreso, eu não tenho palavras pra agradecer vocês por isso. Eu quero ver o Twitterzão aqui. Ô, mano, quem tem Twitter? Eu vou fazer um tweet aqui, ó, corre pra live. E quem tem Twitter, vai lá e dá like. Quero ver quantas pessoas que estão na live que tem Twitter. Ó, corre pra live. Corre pra live, que tá absurda. Se você tem Twitter, dá like no meu tweet da RT lá. Só pra eu saber. Beleza? Acabei de botar. Se o senhor tem Twitter, corre, vai no meu Twitter, que é @flexpower, e dá likezão no que eu postei. Vamos ver quem aí tem Twitter. Ó, já teve 29 curtidas. Eu quero ver aí quem que tem Twitter que tá aqui na stream. Me segue lá, pô. Tem uma galera que não me segue no Twitter, ó. 100 curtidas já. E me segue, mano. Se não me segue no Twitter, segue lá, @flexpower. Pior que eu não uso muito Instagram, tá ligado? Eu acho o Instagram uma rede social incrível. Só que eu não tô acostumado a usar. Eu não gosto muito de fazer stories. Eu acho o Twitter mais legal. Mano, isso é muito injusto, Nico. O Nico tá com uma visão mega privilegiada, a gente não. Mas eu acho que o meu jogo tá de noite, tá mais bonitinho. Ele tá anoitecendo. De dia o show não fica tão legal. 16 minutinhos. A Civizão ele parou de andar, pô, eu acho. Mano. Ó, 1000 curtidas na live já. 1000 curtidas. Corre pra live que tá absurdo. 1000 curtidas. Se tu tem Twitter, me segue lá, @flexpower. Tá? Vamos ver quantos... Mano, vamos ver quantos likes a gente consegue bater nesse tweet. Porque a maioria de vocês nem não me segue no Twitter. Que o Twitter eu acho que é a rede social que eu menos tenho seguidores. Eu nunca divulgo o Twitter no canal. Mas é a rede social que eu mais uso diariamente. Então segue lá, pô. Segue lá, faz a boa. E vamos que vamos. Porque é normalmente lá que eu posto as coisas antes da hora. Já que eu não uso muito Instagram. E aí, Midas? Tranquilão? Eu vou te deixar vivo aqui, ó. Não, não mata o Midas não, pô. Eu sei que ele foi trair aquela vez, mas pode deixar ele de boa, mano. Pode deixar o cara aí, coitado. Ele já se arrependeu, ele mostrou arrependimento. Ele veio aqui e não matou a gente, então tá tudo certo. Faltam 15 minutos, vamos esperar. Deixa eu ver quantas curtidas já teve. Ó, 1.800 curtidas no tweet. Valeu, galera, tamo juntasso. Tamo juntasso, hello, hello. Vamos lá, depois eu vejo isso. Senão eu não consigo fazer todo esse tempo. Cadê o Midas? Ô, mano, se tu matar o Midas de novo, eu vou ficar triste contigo, véi. Deixa o Midas vivo aí, coitado. Eu sei que ele sacaneou comigo, mas o cara é gente boa. Deixa o cara aí de quieto. Esse Deadpool aqui também, ó. Esse Deadpool aqui ele tava avacalhando. E aí, pera aí. Ó, bater a mão do cara, que esse cara tá vindo na live com toda a certeza do mundo. Não mata, mano. Esse cara aqui tá zoando, velho. Deixa os caras vivos. Deixa os caras vivos. Não custa nada deixar os caras vivos, tá ligado? Deixa eles vivos. E aí, JP, tudo bem? E aí, Renata? Hello, hello. Como vocês estão? Olha só, daqui 14 minutos o evento vai começar. Estou preparado, estou animado. Estou aqui. Tremendo. Mano, 2 minutos, 2000 likes, caramba. Eu acho engraçado, Tanikete, sabe o que acontece? Quando eu falo isso na live, ó, 2 minutos, 2000 likes. A galera brota no Twitter. Mas quando eu não falo nada, tipo, ninguém aparece, não sei o que acontece. Não sei o que acontece. Eu acho que a galera só usa Twitter quando eu tô na live. É a única explicação plausível pra isso. Eu acho Twitter legal pra caramba, velho. Achei animal. Eu acho, pelo menos, que é uma das redes sociais mais legais de todas. É a que eu mais uso. Porque, tipo, é muito mais prático escrever um texto do que ficar fazendo stories. Eu tenho vergonha de fazer stories porque, tipo, primeiro meu cabelo tá horrível. Faz uma cara que eu não corto. Nossa, se eu tenho que cortar, tá ridículo o cabelo. Vamos lá. Mano, o adulto Nico tem muita gente construindo, velho. Tem muita gente construindo. A nossa galera tá mais controlada, a pessoa tá mais de boa.
O pessoal tá bem tranquilinho aqui. E aí, Arthur, Rafael, e aí, Thales, aí. Ai, não derruba não, não derruba não. Isso, faz a base aí, ó. Vamos esperar. Mano, faltam 13 minutos pro evento ao vivo começar, véi. 13 minutos. Sossega. E aí, Eduardo, meu irmão apareceu aí, dá um aí na live. Aparece aqui, Dudu, aparece aqui, ó. Meu irmão chegou aí. E aí, rapaziada, eu tô muito ansioso, mano. Tô ali na sala vendo. Tá absurdo, Dudu. Tá, tipo, absurdo, tá coisa de louco. Eu tô, tipo, animadaço, véi. Tá animadaço. Por que tu acha de subir uma tag no Twitter? Ah, mano, tá muito cima da hora, véi. Não precisa. Só dá likezão que já tá ótimo. Só dá like no que eu coloquei lá que tá maravilhoso. Mano. Vamos lá, pessoal. 12 minutos pra gente começar. Já chame seus amigos. Chame seus companheiros de partida. Eu sei que você não joga sozinho. Você deve ter alguém que joga contigo. Então avise seu parceiro que o FlexPort está em live agora assistindo o evento Travis Scott. Dudu, sem foto. Sem foto, Dudu. Não fica tirando foto, não. O meu irmão quer tirar foto de mim? Só porque eu tô com cabelo ridículo. Ele sabe que eu não gosto porque meu cabelo tá muito feio, mano. É que assim, na live disfarça porque a câmera pega um ângulo muito bom. Mas pessoalmente, tá desse tamanho aqui, ó. Tá gigantesco. A galera tá tirando aqui do lado, mas a galera tá respeitando. O pessoal não tá me matando. Então tá de boa. Será que eu ganhei seguidor no Twitter aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, ó. Ganhei 1.000 seguidores aqui. Que é isso? Aí sim. Não, aí foi humilde. Aí foi humilde. E aí, Galaxy, tranquilão? E aí, Márcio Tucci, Kaique Rundi? Mano, é engraçado porque todo mundo tem nome e sobrenome no YouTube, pelo que eu tô vendo. Eu vou ler o teu nome, e quando eu vou ler o sobrenome, já subiu muito rápido a mensagem, então eu não consigo mandar salve pra ti direito, desculpa. Eu vou ler o nome inteiro, não dá tempo. Ó, Samuel Gomes. Gomes? Eu achei Gomes ou Gomes? Deve ser Gomes, né? Mr. Galaxy, Diama Martini, Kevin Santos, é isso, eu vou ler o nome completo, mas não dá tempo. Ó, oh, essa galera aqui tá de... Ai, olha que legal, Trinquete! Ó, o que esse cara tá fazendo? Aí sim, rapaziada, olha só! Agora o pessoal... Não, não, não me mata, pô! Eu quero mostrar pra galera da live o que vocês estão fazendo, velho. Para de graça! Tunico, o pessoal tá cobrindo o rio. Cobrindo o lago de material, muito legal. Aí, galera, humildade, hein? Não me mata. Eu vou fazer uma base aqui, ó. Só pra assistir vocês de camarote. Aqui, ó, vou fazer minha basezinha aqui. Ó, bonitinho. Dessa forma ninguém vai me matar. Mano, olha que legal. Eu queria ir ali, só que a pessoa vai me matar. Meio que o chão foi dominado pela base inimiga. Só tem 11 pessoas do meu time e da base dos caras tem 20 do time. Nossa, deles. Nossa, velho. Ó, o teu tá repetido, tá igual, ó. Tem 16 vivos contra 17. O meu tem 11 contra 12. Bom animal, hein, Dudu? Caramba. Travis Scott também tá em live no Insta. Mano, eu tô hypadíssimo, velho. Pessoal, faltam 10 minutos pro evento começar. 10 minutos! 10 minutos! Mano, 10 minutos, velho. Caramba, caramba. O que foi? O que foi? É, mano, tá chegando aí, meu parça. Maior evento de todos. Hello, hello. Mano, eu tô incrédulo, mano. Isso não faz o menor sentido. Ó, oh, salve pra... Tia Martinha. Martinha, a mãe do Drush. É nóis, tamo junto. Que isso. Salve aí pro Leonardo também. O grande Manuel, meu primo, tá assistindo a live. Muito obrigado. É nóis, gente. Tamo juntasso. Mano, o pessoal viu que eu tava lá camperando e eles foram me matar. Isso não foi legal. Ó, oh, a banana vai me matar, quer ver? Banana, não me mata. Banana, não me... Banana, não quero te matar. Me deixa vivo, por favor. Só quero lá mostrar o contador do evento. Eu quero ficar quietinho na minha aqui, ó. Eu não tenho material, pô. Se eu tivesse, eu ia fazer uma base mó legal aqui. Ó, oh, agora vai dar certo, eu acho. Na real, essa condição é do meu time, então tá de boa. Ó, oh, 9 minutos, velho. Faltam 9 minutos pro concerto começar. Vem comigo que isso aqui vai ser irado. E aí, Afonso, Juraxi, Marcel, Caio, Martin Lima, Arthur, Primos Games, Paulo Camargo, tamo junto. Muito obrigado por escolherem a minha stream pra vocês assistirem o evento. Vocês são incríveis. Eu tô realmente muito, muito feliz de estar aqui hoje com vocês. E amanhã fica ligado que eu descobri hoje que já dá pra escolher o time do Midas, né? O Espectro Sombra. Então amanhã fica ligado no canal que eu vou trazer pra vocês um vídeo mostrando qual Midas eu vou escolher. Tu já sabe, Trinket, qual time tu vai escolher pro Midas? Não, eu não fiz nenhuma missão do Espectro. Nenhuma? Mano, comenta aí. Ó, ó, vamos fazer uma parada. Qual time vocês querem que eu escolha pro Midas? Espectro ou Sombra? Manda no comentário da live.
Espectro Sombra, pro Midas, tá? O Midas, que é a skin de ouro. A única diferença é que na versão Sombra ele fica com a roupa preta e na versão Espectro roupa branca. É a única diferença. Comenta aí qual time vocês querem que eu escolha. Eu acho que é o menos, assim, tipo, difícil de escolher. É porque não... Não muda nada, é tipo a roupa. Mas eu quero saber o que a galera da live pensa. Comenta aí, gente, qual que vocês querem que eu escolha. Comenta aí que eu quero saber. Cadê? Mano, a partida do Tunico, eu tô falando pra vocês, tá muito tranquila, véi. A do Tunicast. Tá tipo de boa a partida dele. Não sei o que tá acontecendo. A minha tá uma algazarra do caramba. Tá todo mundo se matando. Aí o cara me dá material. Obrigado, querido. Ô, Tunico, ela. Ela veio me dar material. Muito obrigado. Nossa. Tamo juntasso. Gente boa demais. Eu queria pegar o nick dele. Não, de boa. Nossa, tô feliz agora. Tamo juntasso. Muito querida. Querido, não sei se é homem ou mulher, enfim. 7 minutos pro evento começar, velho. 7 minutos. Só todo mundo falou sombra. Mano, eu não sei o que acontece, Tunico, que todo mundo escolhe sombra. O que, que vocês têm com o lado negativo da coisa? Todo mundo quer sombra. Tipo, não, um ou outro ali fala espectro. É mais porque são, tipo, todo mundo quer ser o time do mal, não entendo. Talvez mais bonito, né? Eu não sei se é o mais bonito. Na real é que o preto tá na moda, né? É que eu... Não, não mata, não mata, não mata, não mata. Gente boa, gente boa. Isso aí, fica aí. Não, é que na real o preto tá na moda, né, velho? O preto tá na moda, todo mundo quer preto. Eu mesmo adoro roupa preta. E aí, Marcos? E aí, Artes? E aí, Cali Dourado? Jonas? Adelson? João Guilherme? Antônio? Ó, todo mundo quer sombra, mano. Eu vou escolher sombra então. Então, eu vou falar no vídeo de amanhã que o time foi escolhido pela galera da live. Vocês escolheram sombra, eu vou escolher sombra. Eu vou ouvir a voz do povo e a voz de Deus. Exatamente. Dá pra lá escolher espectro, tá ligado? Eu vou lá. Eu vou do nada. Galera, mudei de ideia e escolhi espectro. Então, eu vou pegar sombra. Relaxa que eu vou pegar sombra. Pode deixar, confia na call. Vamos lá, gente. Ó, oh, esse cara aqui é parceiro, velho. É só a galera do bem aqui, ó. Só a galera do bem. Pessoal que é querido. Tunicat, faltam 6 minutos e 30 segundos. 6 minutos. Ô, Dudu, faz favor pra mim. Coloca carregar, por favor. Tá lá no meu quarto. Deve estar na gavetinha do quarto. Coloca lá carregar, por favor. Não, não, não atira em mim não, pô. Atira não. Camarada, eu sei que tu é do meu time, mas não quebra a construção, não. Vamos ficar quietinho, que daqui a pouco vai começar o evento. Mano, vai bater 150 mil pessoas, velho. Vai bater, Tunicat. 150 mil pessoas na live. Rapaz, tô surpreso. Eu sei que eu já falei várias vezes pra vocês, é porque eu tô realmente surpreso. Aqui, ó, vou mandar o emote do Travis Scott, Tunicat. Aqui, ó, emote do Travis Scott, aqui, ó. O bastão de fogo. Eu imagino que ele vai fazer esse emote ao vivo na hora lá, pô. Não, é lógico. Mano, imagina se ele pega o microfone de verdade e, tipo, começa a fazer isso. Tá, na real, isso não ia ser nada, né? Nossa, que legal ele pegar o microfone. Que não seja só isso, Epic Games. Que não seja só isso. Eu espero que realmente aconteça uma parada iradíssima, inesquecível, que ninguém nunca imaginou antes. Surpreenda a gente. Eu sei que eles vão surpreender. Eu tenho certeza. Eu coloco... Epic Games, né, velho? Eu deposito todas as minhas... Como posso falar isso? Todas as minhas fichas na Epic Games. Eu acredito no potencial da Epic, eles sabem o que fazem. A Epic é incrível, olha só o Midas de ouro. Não mata o Midas, não, eu sei que tu quer fazer isso. Não, não. Negativo, fica de boa aí, meu parça. Fica de boa aí, fica quietinho aí, ó. Não mata o Midas não, porque o Midas é parceiro. Ele é do nosso time, o Travis Scott aqui também. É todo mundo a galera da live, eu acho que é a galera da live, eu não sei. Se não for a galera da live, deve não estar na live, né? Não sabem o que estão perdendo. Vamos lá, gente. Faltam 4 minutos e 50 segundos pro evento começar. 4 minutos e 50 segundos. É daqui a pouco, né? 5 minutos não é nada. Essa é a sua chance de pegar uma aguinha, uma Red Bull, uma pipoquinha, pra gente poder assistir esse evento da melhor forma possível. Mano, acabaram de dar 300 conto. Caramba, brigadão, mano. Eu não consigo ver quem foi, porque eu não consigo botar o mouse ali. Mas brigadão, mano. Lembrando que todo o dinheiro que essa live arrecadar, eu decidi isso de última hora, porque eu nem tinha me ligado no superchat. Mas eu vou dar pra caridade, provavelmente alguma coisa relacionada com corona, tá? Pra ajudar a fazer máscara, não sei, eu vou pensar ainda. Mas eu aviso vocês no Instagram o que eu decidi, beleza? Então muito obrigado aí que tá doando. Fechado? Mano, eu não quero ficar preso aqui não, pô. Eu quero assistir o evento. Eu quero assistir o palco. Eu já tô pronto aqui, ó. Tá pronto? Eu também tô pronto aqui, faltam 4 minutos. Aqui, preparado. Mano, faltam 4 minutos pro evento começar. 3 minutos e 58, Tinket. Mano, já batemos 150 mil pessoas na live. Ué, o que vai acontecer se o gás tá ali, mano? O que será que vai acontecer se o gás tá ali? Não, mas aí volta, entendeu? Eu acho que vai todo mundo... Tipo assim, vai todo mundo morrer instantaneamente, vai todo mundo morrer e vai rever no palco. Não! Não se mata, não se mata, gente, não se mata. Fica de boa aí, fiquem quietinhos. Os caras estão se matando aqui, pô. Fica de boa, velho. Fica de boa. 111 mil
Mano, 111 mil likes na live. Bora bater 150 mil likes, pô. É só tu que tá assistindo a live deixar o like na live. Não custa nada. É só abrir o botão de likezão e deixar o like. Fechado? E se você, por acaso, né? Eu acho difícil não ser inscrito no canal, porque tu tá na minha live. Eu imagino que todo mundo que tá assistindo é inscrito. Mas se você, por acaso, não for inscrito aqui ainda, se inscreve aí embaixo pra você receber os próximos vídeos que eu postar, porque ainda tem muita coisa vindo nessa temporada. Ó o tempo, zerou pra mim, tempo. Zerou o tempo? Não, aqui, ó. Ai, zerou também, é isso. Vai começar, Tonicão, vai! Eu achei que tinha começado, mentira, eu achei que tinha começado. O cara editou aqui, eu tomei um susto, porque eu tava caindo. Calma aí, mano, eu vou subir aqui rapidão. Ah, mano, a galera do meu tá se matando agora de Não me derruba, não me derruba, gente. O cara vai me derrubar, eu tô sentindo que ele vai me derrubar. O cara quer me derrubar, mano? Não faz isso não, pô. Faz isso não, faz isso não. Galera, 2 minutos e 40 segundos pro evento começar, velho. 2 minutos e 37 segundos. Estou aqui na presença do jovem Tunicate, Eduardo Sampaio. Vamos lá, galera, vamos lá. Isso aqui vai ser incrível, vai ser incrível. Eu vou colocar o microfone mais pro lado aqui, ó. O que o bigode tá falando aí? É, Tunico, vem mais pra perto aqui pra tu aparecer, Tunicate. Isso, tá, fica assim, Tunicate. Vou deixar o microfone mais assim pro Tunico poder falar também. Lembrando que o Tunico também tem canal no YouTube, o canal dele é incrível. Se tu gosta olha do meu conteúdo, você vai gostar. Olha o telão. Ai, olha o telão. Começou, começou, olha começou, começou! Não, começou. Alguma não, coisa né? Aconteceu! Mano, vai começar o evento ao vivo, beleza. Ai, ai, o cara me derrubou. Começou, Tunicate, começou, Tunicate, começou, começou, começou. Galera, começou o evento ao vivo, beleza. Começou o evento ao vivo, começou o evento ao vivo, beleza. Mano, finalmente começou o evento. Já tô dançando já, mano. Beleza, já vou ficar aqui, ó. Ó, já tô aqui fazendo o meu emote. Ó, o telão já está com a imagem. Será que ele vai aparecer? Do Travis. Tipo, aqui no Fortnite? Oi? Será que ele vai aparecer aqui? Mas é lógico que ele vai aparecer, né, mano? Ele vai aparecer aqui, ó. Imagina se ele aparecer no telão. Não, imagina se ele aparecer no telão de verdade, tá ligado? Tipo, mandando alô pra galera. Nossa, ia ser muito doido. Nossa! Eu não sei se isso vai acontecer, mas ia ser incrível. Ia ser incrível. Porque, tipo, a Epic tava testando umas paradas lá no Imobinas Traiçoeiras, lembra? Que tinha um telão com as coisas sim rolando. Mas é legal. Talvez um vídeo, Dudu. Pode ser. Vamos lá, galera. Bora assistir esse evento. Vai começar daqui a pouco. Falta um minuto pro evento começar. Ó a minha galera. Minuto pro evento do Travis Scott começar. Mais um show. Eita, véio. Um concerto sendo realizado dentro do jogo. Isso é incrível. Isso é incrível. É surreal, é parceiro. O que o Fortnite faz é inacreditável. É inacreditável. Eles seguem inovando cada vez mais. E isso é bizarro, velho. Bizarro. Vamos lá, galera. 35 segundos pro maior show já visto na história do Fortnite e todos os jogos online. É, chama teu parceiro que ainda não tá lá e fala, ó, vai começar daqui 25 segundos. Se tu não correr agora, você não vai assistir a live. Tu vai perder, infelizmente. Você vai perder uma parada que vai ser muito doida. Tá? Você vai perder a oportunidade. Então chama a pessoa correndo aí pra stream. E vamos que vamos. Ó o teu parceiro ali, ó. Oh, esse menino é gente boa. Não, esse aqui, ó, esse cara aqui, ou essa menina, não sei. Ela é incrível. Vou tentar adicionar ela depois. Eu vou entrar no modo replay do jogo e vou adicionar. Gente boa pra caramba, mano. Gente boa pra caramba. 3 segundos. Começou, começou. É agora, é agora, é agora. Começa em breve. Beleza, começa em breve. Vamos aguardar, né? É pra começar daqui a pouco, então. Até vou ficar meio afastadinho aqui, ó. Ai, tu viu, tá vindo, Tunico, tá vindo, começou, Tunico, começou. Nossa, eu tô vendo também. Começou, beleza. Mano. Chiu, ai. Eita. É o Astro Jack, é o Astro Jack, tá chegando. Olha o planetão lá, velho. Eita. Meu parceiro. Mano, o planeta tá vindo na nossa direção. Olha o telão, olha o telão. Mano, aquilo lá é o Astro Jack, eu acho. Mano, que coisa absurda. O Astro Jack tá chegando. Mano, que coisa linda. Olha, mano, eu quero muito ver o que vai acontecer. A gente consegue essa dança de graça aqui, ó. É, no show acho que tá todo liberado. Mano, tá vindo, Tunico, tá vindo, Tunico, tá vindo, o planeta tá vindo. Mano, que absurdo, que absurdo. Ó, tá vindo, Tunicate, tá vindo o planeta.
Mano, que absurdo. Tunico tá aqui na frente já, tá aqui na frente. Será que ele vai entrar aqui no meio? Eu acho que ele vai entrar aqui no meio. Ele vai entrar no meio, vai entrar no meio do círculo. Ó, tá chegando, tá chegando. Nossa, a música é muito boa, mano. Mano, caramba. Nossa, ele vai entrar aqui no meio. Olha isso, Tunicão, olha isso, Tunicão. Eita. Tá, eu... O trás tá chegando. Mano. Caramba. Eu tô arrepiado, velho. Mano. Ai, ai, Tunico, Tunico. Que é isso? Que é isso? Mano, o trás tá gigante. O trás tá gigante. Mano, que tá acontecendo? Tunico! Mano! Eu tô chocado, velho. Eu tô chocado, gente. Mano, eu tô chocado. Mano! Eita, Tunico! Eita, Tunico! Caramba, eu tô utilizando! Eles fizeram um trap gigantesco! Oh, na moral, velho, inacreditável, tô chocado, gente. Olha lá o Astro Jack. Eles fizeram os robôs também, os astronautas no caso gigantescos. Mano, muito doido. Eita. Calma, trigate. Mano, tá pegando uma estrela? Eita, Tunicão. Eita. Mano! Tá tudo sendo destruído, tá explodindo tudo! Mano! Ai, não consigo ver! Eu tô super rápido! Eu tô chocadíssimo! Ele tá ficando robótico. Mano, eu tô muito surpreso, velho. Epic, o que vocês aprontaram? Que coisa linda, velho. Eu sei dançar, eu sou ridículo. Eu quero ver a próxima explosão. Calma lá que eu arrumo daqui a pouco. Ai, é uma montanha russa, Tunicat, Não, tem uma montanha errado. Eu sei que eu tava fazendo aquilo do. Aí, ó. Na. Eu tenho que falar pra vocês. Eu simplesmente tenho que falar pra vocês. Eu também tô brilhando. Mano, eu não quero falar nada não, mas já esculachou o marshmallow, tá? Tipo, já esculachou o show do marshmallow. Tá em outro nível isso aqui. Isso aqui tá em outro nível. Mano, é que assim, ninguém imaginava que isso ia acontecer, tá ligado? Que apareceu um Travis gigantesco. Ninguém imaginou, mano. O palco não serviu pra nada, então. Tipo, aquele palco foi fake, tá ligado? O palco foi fake, mano. Eles estão botando isso pra ganhar a gente. Eita. Ele caiu. Ai, a gente tá nadando. Mentira. Túnel de água. Ah, I know. Mano, a gente tá embaixo da água.
A gente debaixo d'água. Mano, o que que tá acontecendo? A gente tá embaixo da água, velho. Ó aqui, aham. Aham, tem que falar pra vocês aí. É, o Astro Jack. Mano, a gente tá embaixo da água. Eu tô vendo, eu tenho medo de água viva, eu quero chegar longe dela. Aqui, ó, o Astro Jack. Galera, isso que é Fortnite, tá? A noite é Fortnite, gente. É o único jogo que faz isso, não existe, isso não existe. Isso simplesmente não existe. Back in high school, I used to bust it to the dance. Now I hit the FBO with my hands. I didn't have a 13 hours till I land. Have me out like a light. Ai, ai, Tunico, Tunico, tá tudo virando. Eu não sei o que que tá acontecendo, eu tô caindo. Ai, o DJ Lhama. É aquela Lhama. Ai, ai, tá caindo do outro lado. Mano, que coisa absurda. A gente tá dentro de uma esfera, eu acho, sei lá. Parece que... Olha o Astro Jack aqui na frente, aí, Astro Jack. Ai, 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 Tunico, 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 Tunico. Tamo caindo, tamo voando. Mano, a gente tá, tipo, eita. Tá escuro aí também? Tá escuro? Tá escuro? Tunico! A gente tá no espaço. Eu tô sozinho aqui, cadê todo mundo? Tá sozinho também? Mano, a gente tá em cima do mapa do Fortnite, velho. A gente tá em cima do mapa. Mano, a gente tá em cima do mapa. Vocês têm noção do que é isso? Mano, eu... Cadê? Ai, o Astro Jack aqui na frente. Mano. Ô Epic, não vai isso comigo não, pô. Ô Epic, o que vocês estão fazendo? Mano, isso é muito absurdo. Tunico, isso é muito absurdo. Eu vou pra ele de volta. Eita, o que vai acontecer agora? Eu não sei o que aconteceu, eu tô indo pra ele também. E aí, ô parça, hello, hello. Eita, o Astro Jack em cima dele, beleza. Oi? Foi isso, tô ligado. Eu não sei o nome da música, mas eu conheço, logicamente. Tunico, tá tudo explodindo. Tunico, tá tudo explodindo. Mano, o Astro hoje tá quebrando. Tá quebrando tudo. Nossa senhora. Ah, explodiu tudo, Tuniquete. Tunico, Tunico. A gente vai voltar pro outro mapa, será? Imagina que da hora. A gente meio que passa pelo outro mapa, tá ligado? Do nada, tá ligado? A gente aparece no outro mapa. Mano, eu simplesmente tô voando. Eu não sei o que tá acontecendo. A borboleta. É a borboleta do evento ao vivo da temporada. Da temporada lá do Cubo. Voltando. Mano, esse foi o show do. Quê? Quê? Esse foi o show, velho. Mano, eu tô chocado, velho. Epic Games, vocês surpreenderam de um nível que não tá escrito. Mano. Que não tá escrito. Isso foi muito, mas muito acima das expectativas, velho. Mano. Na moral, velho. Não, cara. Não acabou ainda. Não acabou. Não. Não, acabou sim. Não acabou. Mano, galera, eu tô chocado. Na moral, velho, eu tô chocado. Mano. Epic Games, vocês estão de parabéns. Isso foi incrível. Isso foi incrível. Isso, ô, pessoal, primeiro, eu quero dar um recado pra vocês. O Tunico vai postar um vídeo no canal dele hoje mesmo. Exatamente. Que vai ser um especial desse evento ao vivo. E lá no vídeo dele, ele vai colocar vários gift cards. Sim, ele vai pegar gift card e colocar no vídeo. Sortear. Então, se tu não tá inscrito no canal Tunicat, se inscreve lá pra tu assistir esse vídeo antes de todo mundo. Pra você também poder, talvez, pegar um dos gift cards, beleza? O canal do Tunico tá aqui na descrição do vídeo. Então passa lá agora e se inscreve. Passa agora no canal Tunicat e se inscreve. Agora, tá? Ele vai postar um especial comigo do evento ao vivo. Pra vocês poderem reassistir tudo isso de volta. Beleza? Muito obrigado. Se você for fazer alguma compra na loja do jogo, não posso mostrar aqui porque não tá no item. Usa lá o código Flakes, isso ajuda pra caramba. E, mano, muito obrigado, gente. Muito obrigado. Foi surreal, velho. Muito obrigado. Surreal. Foi incrível estar aqui com vocês hoje. A Epic Games está de parabéns. O que eles fizeram foi inacreditável. Inacreditável de todos. Eu não sei nem falar. Não consigo nem falar. Sem palavras. Mano, eu não sei nem o que falar pra vocês. Isso foi incrível, incrível. Então, muito, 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 muito obrigado. Muito obrigado. E usem o código Flakes na loja. Se você for comprar alguma coisa,
me apoia lá, tá? É só escrever Flakes na hora de comprar algum item que ajudam pra caramba, fechou? Valeu, galera, abraço do Flakes, foi. É nóis, essa foi a live evento Avenida Travis Sketch. Do Score Sketch, valeu, gente, tchau, tchau. Tamo juntas. Tchau, tchau. Se inscreva no canal do Tunico agora, todo mundo corre pro canal do Tunicast. Vai lá, corre, demorou. Não, agora, todo mundo corre, que ele vai postar um vídeo lá agora, tá daqui a pouco. Uhul. Corre lá que vai ter gift card pra vocês, valeu.